hérnia de disco, ela pode acometer, primeiramente, a coluna como um todo. E as principais áreas da coluna mais acometidas são a coluna cervical, que é na região do pescoço, e a coluna lombar, que é na região baixa da coluna vertebral. No meio das costas, na região dorsal, pode existir, mas é um pouco mais raro. As dores que as pessoas sentem quando tem uma hérnia de disco podem sentir dor na região, ou tanto cervical ou lombar. Formigamento, se a hérnia tiver um pouco mais avançada, tocando na raiz nervosa, as pessoas que sentem dor na região cervical podem sentir dormências, parestesias, formigamentos nos braços, nos membros superiores. Se for na região lombar, pode sentir formigamentos, perda de força, formigamentos na região das pernas, porque pode tocar a raiz nervosa, o nervo ciático principalmente, fazendo com que tenha essa dificuldade para movimentar, dificuldade para andar. E se não tratado antes, elas evoluem e podem gerar um processo degenerativo, fazendo com que o paciente fique acamado, fazendo com que o paciente não consiga se locomover, levantar, fazer suas necessidades fisiológicas, tendo assim dificuldades inteiras no corpo. Tratamento ouro para hérnia de disco que a gente utiliza é a osteopatia. Utilizamos manipulações específicas para a gente tratar a coluna vertebral, associado à acupuntura, ao pilates, no qual seguimos um protocolo de primeiramente ajustar a coluna, aliviando as dores, e depois a gente faz um processo de fortalecimento, pois a região da musculatura ela tem que ser equilibrada, tem que estar tonificada, e a gente vai fortalecer aquela área para com que o paciente não tenha mais crises e tenha uma qualidade de vida, venha a fazer as suas atividades, voltar a trabalhar, fazer suas coisas naturalmente.